Meu nome é Lenilson, Lenilson Maia, cinéfilo de carteirinha, e hoje vai ter fake spoilers do filme Homem-Aranha Longe de Casa. Cadê o Homem-Aranha? Tá lá longe. E essa história do Homem-Aranha Longe de Casa, que se passa no Brasil. Inclusive, é por isso que o filme se chama Longe de Casa. Tem muito a presença dos aplicativos, das redes sociais, é o primeiro filme que tem um Uber que pega o Homem-Aranha de longe de casa e leva para perto de casa. E aí é nesse primeiro contato que o Homem-Aranha tem com os motoristas de aplicativo que ele pensa: peraí, eu também vou virar motorista de aplicativo? Eu já tô longe de casa. Eu diria que o filme tem bastante cenas cômicas, sim. Eu gosto muito de uma que entra o passageiro no Uber e pergunta para o Homem-Aranha: mas e aí, você só é Uber ou trabalha de outra coisa? Aí ele: ah, eu sou Homem-Aranha, sabe? Então o filme dá uma caída um pouco no ritmo quando a Mary Jane pede o Uber e reconhece quem é o motorista do Uber que ela pediu. E no final ela acaba avaliando ele com 3 estrelas. E o Homem-Aranha acaba entrando em uma espécie mesmo de dilema. Será que vale a pena a gente se preocupar com a forma como as pessoas nos avaliam? Ou não seria melhor a gente simplesmente ser quem nós somos? Homens-aranhas? Mulheres-aranhas? Pessoas-aranhas? Peixes-aranhas? Aranhas-aranhas? Bom, eu não vou falar tudo que tem no filme, né? Claro. Mas eu acho que esse filme foi o que melhor retratou a importância do transplante de órgãos. Homem-Aranha Longe de Casa. Quem assistiu o filme vai entender o que eu tô falando. Hoje teve fake spoilers de Homem-Aranha Longe de Casa. Para quem gosta de ficar longe de casa, para quem não gosta, para quem gosta de Homem-Aranha, enfim, para qualquer pessoa que quando entra no cinema. Que bom estar aqui vendo as coisas que acontecem e também vendo as coisas que não acontecem.